esse vídeo aqui onde eu apareço, ó, dá uma olhada. Foi gravado pelo mega traficante Gordão. O Gordão, que é o mega traficante aí do PCC, um carro que estava no nome da empresa. Vem para mim, por favor. Ele gravava, vem para cá, por favor. Coloca o bate aqui. Pode colocar o bate aqui atrás. Ele gravava o Cidade Alerta, é isso, o Fábio Ligeiro? Ele grava o Cidade Alerta para ver as reportagens que falam dele, da quadrilha? Exatamente, Bate. Nesse vídeo aí, o Gordão tá assistindo ao Cidade Alerta numa matéria de três pessoas que foram assassinadas. A informação que nós temos é que foram assassinadas a mando dele, Bate. Por isso, ele estava acompanhando a repercussão aqui no Cidade Alerta. Eu tô chamando uma reportagem antiga, que é da facção do Gordão. O Gordão... Pode deixar pausado aqui embaixo, senão eu vou ficar tonto, do estúdio. Eu tô chamando uma reportagem onde o Gordão é suspeito de ter matado pessoas e essa imagem minha aqui no cenário antigo do Cidade Alerta é o próprio Gordão filmando. Exatamente, ele tá filmando a repercussão desse assassinato dessas três pessoas que foram mortas a mando dele e ele tá acompanhando aqui no Cidade Alerta. Eles têm o quê? Prazer de se ver na televisão também, ô Percival? Tem um prazer, é uma coisa meio de narcisista, né? E o Gordão quer ficar bem informado, Bate, por isso que ele não perdia nada no Cidade Alerta. Principalmente um tipo de matéria como essa aí, que apontava vítimas executadas por determinação dele. Ele queria saber como estavam as investigações, se havia suspeitas contra ele, se ele deveria continuar escondido. Ele era um profundo seguidor e admirador do Cidade Alerta, Bate. É, mas a gente dispensa esse tipo. Esse tipo eu dispenso. Ele foi levado, vocês se lembram, foi preso num restaurante aqui em Poá, na Grande São Paulo, estava se escondendo num motel. Toda a tensão foi mostrada aqui pelo Cidade Alerta, inclusive da transferência dele do fórum até o CDP do Belém. E agora nós tivemos acesso à primeira audiência dele cara a cara com a justiça. Vamos ver se ele falou alguma coisa. Deixa eu ver o vídeo, por favor. Pode deixar meu microfone aberto enquanto a gente põe o vídeo. Olha aí. Boa tarde, senhores. Boa tarde, senhores. Quem é o Jânio? Sou eu, senhor. Nome Boa completo, tarde. Jânio? Jânio Nascimento Barroso. Seu endereço? Ok. O senhor sofreu agressão no momento da sua prisão? Não, senhor. Tem alguma doença? Tem uma cirurgia na coluna, só. Toma alguma medicação para isso? Bastante para dor. Qual que é o que o senhor tomou? Hoje eu tomei já, anti-inflamatório mesmo. É Anderson? Pois não, senhor. Nome completo? Anderson Macedo Pereira. Esse aí, sem o Anderson endereço. É o Gordão, né? Onde fica esse endereço? Fica em Arujá. Arujá? Isso. Ok. É, o senhor sofreu agressão no momento da sua prisão? Não, senhor. Tem alguma doença? Tem alguns. O que, que o senhor tem? Pressão, diabetes. Mas o senhor toma medicação de uso controlado? Uso contigo. Qual que é? São as medicações? Eu tomo Chutof, eu tomo insulina injetável, tomo mais algumas, coração. É, você que não se cuide aí, hein, Gordão? Então você tem problema de pressão alta? Tem. Pressão alta e diabetes? Sim. Que... Eu sou infartado. Tá. Sim. E toma medicações... Deixa eu ver a reportagem, pode pôr a reportagem inédita para São Paulo, vamos ver. Oi. Um crime que ficaria escondido dentro desta área de mata, não fosse o faro de quem o descobriu. Em meio à vegetação, havia parte de um corpo já em avançado estado de decomposição, praticamente já uma ossada. É, pelo que eu sei, não era morador daqui, né, que a gente conhece todo mundo aqui, bairro pequeno, e tudo leva a crer que era morador de fora, que não era daqui mesmo. Já fazia um tempo que havia sido abandonado aqui. Isso, diz que já estava em estado de decomposição, né? Esta é a área de mata que escondia um segredo aqui na cidade de Itapecerica da Serra, na Grande São Paulo. E quem achou esse segredo foi um cachorro, o Sansão. Ele é um pitbull da cor branca. Segundo os vizinhos aqui, disseram que ele pertence a uma outra moradora, a casa dela fica mais longe aqui na rua, mas ele estava perambulando pela rua aqui sozinho naquele dia à tarde
Segundo os vizinhos, ele é mansinho, já conhecido da meninada aqui, que fica jogando bola pela rua, empinando pipa. E ele entrou com tudo, nesse caminho que estamos fazendo aqui, ó, nessa trilha, nesse meio da mata. E a gente vê, né, que é uma área bem fechada. Logo adiante, aqui tem um pouquinho de árvores, um pouco mais aberto, tem até uma trilha mesmo, onde nós estamos percorrendo. Acho que é um atalho para o outro lado do terreno. E ele foi aqui dentro, aqui no meio, nessa área, bem fechada mesmo, e voltou com algo na boca. Voltou arrastando algo diferente. Aí o Sansão, com os dentes firmes, agarrados naquilo que ninguém sabia dizer o que era, trouxe e veio arrastando esse caminho todo, olha só, até a parte do asfalto, até aqui a rua, e deixou para todos verem, como se estivesse exibindo um feito, algo que ele havia acabado de fazer, de completar, e com orgulho, e deixou exatamente por aqui, ó, no meio do asfalto. O pessoal se aproximou, algumas crianças, depois do horário da escola, vieram ver o que era. Na verdade, era essa ossada, parte desse corpo. Aí todos que conseguiram identificar com dificuldade, depois de algum tempo analisando, que era realmente um corpo, chamaram os adultos, que ligaram para a polícia. O local aqui foi isolado, à espera da perícia. E nesse primeiro momento foi muito difícil até identificar, impossível dizer se era um homem, se era uma mulher, quem era essa vítima. Depois que parte daquela ossada foi encontrada, equipes da Polícia Civil aqui de Itapecerica da Serra foram imediatamente para o local. Toda a área foi isolada e os policiais tentaram encontrar o restante daqueles restos mortais. Eles entraram na área de mata e fizeram todo aquele perímetro de vegetação em volta, até um pouco maior, vasculharam toda aquela área, mas nada foi encontrado. No dia seguinte, pela manhã, as equipes aqui da delegacia retornaram ao mesmo local e fizeram uma nova incursão mata adentro. Dessa vez, com a luz do dia, o que auxiliou bastante nessa busca, mas novamente nenhum sinal de outras partes do corpo. A polícia faz um levantamento das pessoas desaparecidas na cidade e nos municípios vizinhos para tentar identificar a vítima. Já aconteceu antes de um corpo ter sido encontrado no mesmo terreno? Sim, vários. Em São Bernardo do Campo, mais dois corpos encontrados, ambos com marcas de tiros. Uma das vítimas foi localizada na rodovia Anchieta. Estava com as mãos amarradas para trás, o rosto coberto por um pano e com as calças abaixadas. O homem, que ainda não foi identificado, foi morto com diversos disparos. A outra vítima, também homem, foi abandonada em uma estrada a 10 quilômetros de distância, com várias marcas de tiros no peito, pescoço e no rosto. Ontem já haviam sido registrados outros três assassinatos, um deles em Ibiúna, no interior de São Paulo. A vítima estava no porta-malas de um carro que foi queimado. O veículo era clonado. Em Itaquera, na zona leste de São Paulo, a vítima foi uma mulher. O corpo estava enrolado em um saco plástico. Segundo a Polícia Militar, o assassinato teria sido recente. Os sinais no corpo indicavam que a vítima teria sido morta pelo menos 8 horas antes. A mulher ainda não foi identificada. Enquanto todas essas execuções acontecem, um dos chefões do PCC permanece na cadeia. Tem alguma doença? Tem alguns.
O que, que o senhor tem? Pressão, diabetes. Mas o senhor toma medicação de uso controlado? Eu uso contigo. Qual que é? São as medicações? Eu tomo Chutof, eu tomo insulina injetável. Tomo mais algumas, coração. Então o senhor tem problema de pressão alta? Tenho. Pressão alta e diabetes? Sim. Eu sou infartado. Tá. E toma medicações para o coração. Faz tratamento, é isso? Mortes que desafiam a polícia e que agora estão sendo investigadas.